gente. É, aqui você sabe que tem passo a passo, tem ideias e tem também o Arte em um Minuto. A artesã Flávia Martins, ela vai nos mostrar como que a gente pode fazer um lindo enfeite natalino em um minuto utilizando corda. Não pode nem piscar, senão perde essa dica. Quem que mandou? Usando três pedacinhos de corda fina, eu vou grudar usando a cola quente e aí fazer a base do enfeite. Depois vou utilizar mais um pedacinho de corda para fazer o acabamento e esconder aí essas pontinhas de corda. Faço várias voltinhas. Tem que selar a ponta da corda e usar a cola quente. No passo seguinte, faço um lacinho usando fita de cetim, meia pérola e vou grudar na parte superior. Fiz mini árvore de Natal usando EVA com glitter e vou colar na parte inferior. Lindinho para este enfeite, hein? Lindinho. Olha, não tem desculpa, aqui no nosso programa várias ideias de enfeites natalinos para todos vocês, viu? E daqui a pouquinho tem o Santa Receita e ela já está de volta com o bronzeado em dia. Aviane, boa tarde. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde, Brasil. Estou de volta. Bem-vinda. Obrigada. Após um merecido descanso, energias e bateria recarregada, né, Abi? Recarregadas, é bom, né? Parece pouco, mas acho que às vezes é o suficiente só pra gente dar uma descansada. Respirar outros ares. Exatamente. Né? É super importante. É importante, faz muito bem. Né? As pessoas falam, será que isso faz bem? Faz. Faz bem pro nosso pensamento, pro raciocínio, pra gente voltar melhor, pra ver coisas produzir novas. Mais. Produzir pra mais. Pra gente ter ideias, inspirações. Exatamente, é? Exatamente. É necessário.